Nós, com muita honra, queremos neste momento convidar o ministro do Desenvolvimento Agrário, Patrus Ananias de Souza, para fazer uso da palavra. Mas eu quero inicialmente, eu quero fazer uma saudação primeira a todas as pessoas que estão aqui presentes na plateia. Eu tenho refletido um pouco sobre isso, porque nós estamos aqui em níveis diferentes, representantes de órgãos públicos, setores privados, cooperativas, por uma delegação de vocês. Eu sempre lembro que a autoridade maior aqui são vocês, que representam aqui o povo de Santa Catarina, o povo do Brasil, lembrando que está na Constituição do nosso país, todo o poder emana do povo, que o exerce diretamente ou através de representantes eleitos nos termos desta Constituição. Então, eu quero aqui, em primeiro lugar, prestar essa homenagem e fazer essa saudação a todas as pessoas aqui presentes e que se estende também aos integrantes aqui da nossa mesa de honra, que eventualmente não venham a ser, como eu gostaria muito, expressamente citados. Eu quero saudar o presidente da Cooperativa Central de Crédito Rural com Interação Solidária, Cresol Central, Rudemar Casagrande. A pessoa do Rudemar, eu quero saudar todos os representantes de cooperativas aqui presentes. Saudar o presidente da Central Única dos Trabalhadores do Rio Grande do Sul, Claudir Nespolo. Para a pessoa do Claudir, eu quero saudar também os representantes de sindicatos e de entidades de categorias profissionais aqui presentes. Saudar o secretário adjunto de Estado da Agricultura e Pesca de Santa Catarina, aqui neste ato representando o governador, secretário adjunto Ayrton Espias. Saudar um fraterno amigo, companheiro deputado federal Pedro Kizay. Saudar também com muito carinho o deputado Dirceu Dresch, deputado estadual da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Saudar o deputado estadual de Santa Catarina, Neudir Sareta, também com todo o apreço. Saudar o secretário do Desenvolvimento e Meio Ambiente de Chapecó, Valdir Crestani, neste ato representando o prefeito desta belíssima, querida cidade. Saudar o ex-deputado do Rio Grande do Sul, Ivar Pavan, ex-deputado estadual. Aproveito para saudar também um amigo pessoal, pessoa que respeito há muitos anos, ex-deputado federal do Rio Grande do Sul, hoje vice-presidente do Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul, nosso companheiro Odacir Klein. Saudar também com carinho grande o ex-ministro do Desenvolvimento Agrário, Guilherme Cassel. Quando o Guilherme era ministro do Desenvolvimento Agrário, nós estávamos no Ministério do Desenvolvimento Social e andamos aí por esse país fazendo boas parcerias, né, Guilherme? Saudar também um amigo fraterno, companheiro, o presidente da Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura, CONTAG, nosso companheiro Alberto Rock. Saudar o representante da Federação dos Trabalhadores na Agricultura Familiar, FETRAF Nacional, companheiro Celso Ludwig. Saudar o representante da União Nacional da Agricultura, da União Nacional de Cooperativas da Agricultura Familiar e Economia Solidária, Unicafes, mas eu aqui prestando mais uma vez uma homenagem a todos os representantes de cooperativas presentes. Saudar o reitor da Universidade Federal da Fronteira Sul, professor Jaime Giolo. Eu vou pedir licença aqui aos nossos companheiros do Ministério, Rafael, Ronaldo, mais, para
para prestar homenagem do Ministério, saudando a nossa companheira Lucy Choinac, delegada federal do Ministério do Desenvolvimento Agrário em Santa Catarina, e também ex-deputada, foi nossa colega na Câmara dos Deputados, e uma pessoa muito querida. Então, quero na pessoa da Lucy homenagear toda a nossa. Eu estou bem acompanhado aqui na mesa, viu? Inclusive pelo secretário executivo adjunto, que é o Rafael, mas eu quero prestar essa homenagem a Lucy com muito carinho, com muito apreço, pela história dela, que nos orgulha muito, que nos motiva. Quero saudar o gerente do Banco do Brasil. Vou saudar aqui quatro bancos, gente. A pessoa desses bancos, eu vou saudar os demais. Agora, se eu pudesse, saudava todos. Porque banco tem que tratar bem. Para ver se vocês dão um dinheirinho para a gente, vocês liberam os recursos, vocês atendem bem o pessoal mais pobre, mas está melhorando. Então, nessa linha, saudar o Evandro Luiz de Souza, gerente do Banco do Brasil, que é um grande parceiro nosso no Pronaf e outros empreendimentos, inclusive quero também que agora prestar uma homenagem à Fundação Banco do Brasil, tem sido uma parceira nossa, o Evandro Luiz de Souza. Saudar o representante da Caixa Econômica Federal, lembrando que a Caixa vem sendo um dos grandes esteios do programa Minha Casa Minha Vida. E agora nós estamos ampliando Minha Casa Minha Vida para o Minha Casa Minha Vida Rural. Saudar então o Ricardo Bier Proglio. Saudar o representante do Banco Nacional do Desenvolvimento Econômico e Social, que também tem sido parceiro nosso, Terra Forte, em financiamentos de programas de agroindústria, que nós queremos ampliar, inclusive, para os próximos anos. Aí prestar minha homenagem ao José Geraldo Smith. Saudar o representante do Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul, BRDE, Newton Fausto de Canto. Newton Fausto de Canto. E prestar também homenagem aqui ao casal de agricultores, a Anitta e o João Adel, que aqui receberam também, nos fizeram aqui, nos deram o seu devido puxão de orelha, para a gente não esquecer. Bom, gente, eu vou tentar falar um tempo razoável, por conta dos nossos compromissos alimentares, da alimentação saudável, mas primeiro eu quero externar para vocês um sentimento de inveja. Tem uma coisa chamada santa inveja. Diz que tem uma inveja que não faz mal, não. É aquela inveja santa. Quando você olha para uma pessoa muito boa e quer seguir o exemplo dela. Fica querendo. Ou então alguma coisa muito bonita mesmo. Eu chegando aqui hoje, chegando de avião, eu sempre venho a Chapecó, mas aí foi de manhã cedinho, assim, eu senti uma inveja. Eu sou de uma região bonita, mas uma região árida. Eu sou do norte de Minas, que tem características climáticas, geográficas, culturais, muito parecidas com o semiárido nordestino. Quando eu vi a beleza aqui, tudo verdinho, bonito, a qualidade da terra, eu confesso a vocês que eu senti uma inveja boa. Tá? Vocês podem ter orgulho, vocês têm uma terra aqui. Eu fui criado na roça também. Eu sei assim, distinguir bem terra boa, terra razoável, terra ruim, E aqui de Santa Catarina, que essa região aqui, é de dar água, como dizia meu pai, que era agricultor, é de dar água na boca. Eu quero também aqui fazer uma reflexão inicial agora sobre a questão do Pronaf. Eu acho que ontem nós tivemos uma conversa no Ministério, dando um balanço de final de ano, e um ponto muito positivo que eu considero que nós tivemos no Ministério do Desenvolvimento Agrário, uma ação integrada com o INCRA, o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, em 2015, foi o Pronaf. Claro que nós temos desafios, eu falaria um pouquinho sobre eles. Mas foi um grande momento, quando, se não me falha a memória, no dia 22 de junho deste ano, a presidenta Dilma Rousseff lançou o Pronaf, reajustando em 20% o valor do Pronaf, mesmo no ano de ajustes,
saímos de 24 bilhões para 28 bilhões e 900 milhões, quase 29 bilhões. Ampliamos e aperfeiçoamos o seguro safra. Como já foi dito aqui, a presidenta Dilma anunciou o presidente da Agência Nacional de Assistência Técnica e Extensão Rural, Paulo Guilherme, que foi nomeado pela presidenta agora nos últimos dias, e no próximo dia 17, se Deus quiser, nós estaremos colocando a Anatel para rodar, fazendo a primeira reunião, constituindo a equipe. Acho que com isso nós vamos dar um grande avanço também na agricultura familiar, como já foi dito aqui. A assistência técnica e a extensão rural são fundamentais para o desenvolvimento dos assentamentos, da agricultura familiar, para enfrentarmos os desafios. Avançamos com a questão do cooperativismo, mais gestão, uma forma de estimular o cooperativismo, a agroecologia. A presidenta Dilma assinou também um decreto importante determinando que todos os órgãos do governo federal que comprem alimentos comprem pelo menos 30% da agricultura familiar, desdobrando a experiência do PNAE, do Programa Nacional de Alimentação Escolar, que já vinha trabalhando com essa exigência. E daí a gente espera que os governos estaduais, que os governos municipais, mesmo empresas particulares, sigam o exemplo e prestigiem a agricultura familiar e, dentro da agricultura familiar, prestigiem a agroecologia, a produção de alimentos saudáveis, de alimentos orgânicos. Então, eu penso que o PRONAF está caminhando. Temos desafios. Nós temos hoje no Ministério um grupo que está trabalhando para nós aperfeiçoarmos o PRONAF. Depois vamos buscar as instituições bancárias, que são parceiras nossas, aí com destaque para o Banco do Brasil, mas queremos ampliar também com outros bancos públicos e privados, a forma de nós azeitarmos mais, né, o PRONAF, fazermos com que ele chegue mais, especialmente às agricultoras e agricultores familiares mais pobres, né? Então, nós temos alguns desafios que nós estamos trabalhando. Um é a questão da regularização fundiária. O agricultor ou agricultora que tem a posse, mas não tem o título de propriedade. Muitas vezes a burocracia exige, né, a titulação, outros documentos. Avançamos também na questão das mulheres. Nós queremos que as mulheres tenham rigorosamente os mesmos direitos que os homens no acesso ao crédito. Essa é uma questão que nós estamos... Estamos também trabalhando na questão da juventude. Uma das nossas grandes bandeiras, um dos nossos grandes compromissos é a gente trabalhar muito, com muita determinação, para que os nossos jovens possam permanecer no campo, preservando seus vínculos e valores familiares, comunitários, culturais, produzindo alimentos de qualidade para o povo brasileiro. E para isso o jovem precisa ter crédito, acesso ao crédito. Muitas vezes o jovem mora na propriedade dos pais e quer fazer a sua roça, né? Quer fazer a sua criação de animais. Então, ampliar também, criar formas de crédito para que os jovens que ainda estejam vinculados aos pais, possam, morando com os pais, possam também ter acesso ao crédito. Aí a gente trabalha também essa perspectiva da Associação Rural, trabalhando também a questão do crédito fundiário, para que os jovens, muitas vezes, a família possa comprar propriedades que garantam efetivamente a permanência dos filhos e dos netos na atividade rural. Então, nós temos alguns desafios que estamos procurando enfrentar. Temos conversado muito com as entidades, com os movimentos sociais, com a CONTAG, com a FETRAF, com o MST, com o MPA, o Movimento de Pequenos Agricultores, com as comunidades, povos tradicionais, sempre procurando aperfeiçoar, né? E avançarmos nessa linha das duas grandes prioridades que nós temos no Ministério. Não são promessas, não, viu, gente? É desejo, é compromisso, é vontade de fazer, mas não depende só de nós. Uma, a gente está mobilizando muito esforço mesmo para garantir o assentamento em condições dignas das famílias acampadas no território nacional. E, segundo, nós promovemos, desdobrando esse primeiro compromisso,
o desenvolvimento da agricultura familiar com esses três grandes pontos que eu mencionei: o cooperativismo, a agroecologia e procurando agregar valor à agricultura familiar, através da comercialização, da compra direta, do acesso aos mercados, à agroindústria e outras iniciativas. Um outro ponto que eu quero compartilhar com vocês, nesse momento que nós estamos aqui nesse evento, celebrando também os 20 anos, né, do Sistema Cresol, Cooperativa de Crédito Rural com Interação Solidária. Eu acho esse nome lindo. A palavra solidariedade aqui aparece várias vezes, a palavra cooperação, né? Cooperativa Interação Solidária. Estendendo também aqui o nosso abraço à Cresol Baser de Francisco Beltrão e a Cresol Sicoper de Passo Fundo, né? Aqui na pessoa, aqui no, através da Cresol Central, onde nós estamos hoje, aqui em Chapecó. A questão do cooperativismo eu considero fundamental. E aí eu peço apoio de vocês para nós levarmos o cooperativismo, o associativismo a outras regiões do Brasil que não têm a tradição cooperativa que vocês têm aqui no Sul, em Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, no Paraná, mesmo também algumas regiões de São Paulo, chega até o sul de Minas. Mas mais para o norte, as tradições associativas têm um outro perfil. A gente tem que buscar, então, essa dinâmica mais econômica. Eu considero o cooperativismo fundamental porque, numa sociedade competitiva como nós vivemos hoje, economia de mercado, é muito difícil uma agricultora, um agricultor familiar dar conta sozinho. Acesso ao mercado, produzir. Então, quanto mais nós criarmos, agregarmos valor dentro do velho princípio de que a união faz a força, e criarmos sinergias, maximizarmos os recursos, eu penso que nós estaremos avançando. Então, da perspectiva da produção do crédito, cooperativas de crédito, do ponto de vista do crédito, da produção, do acesso aos mercados, do desenvolvimento tecnológico, do conhecimento, o cooperativismo está provado, cumpre um papel fundamental. E a experiência aqui, especialmente em Santa Catarina, que eu tenho conhecido melhor, é a segunda vez que eu vim aqui a essa região este ano, mostra isso. Agora, por outro lado, eu quero compartilhar com vocês também um sentimento. Eu penso que o cooperativismo é importante também na vida. Nós precisamos superar o individualismo. Uma coisa é a dignidade da pessoa humana. São os direitos individuais que devem estar articulados com os direitos sociais, econômicos, culturais, com os direitos da sociedade, da comunidade, com o bem comum. Outra coisa é a pessoa achar que ela dá conta de viver sozinha. Tem gente que acha que o sol nasce porque ela existe e gira em torno do seu umbigo. Nós temos que perder um pouco essa dimensão e começar a compreender que nós somos seres comunitários, nós somos seres societários, nós somos absolutamente dependentes uns dos outros. Nós carecemos dos outros nos projetos cooperativos, do ponto de vista econômico, político, social, cultural, como nós carecemos do outro também no campo do nosso afeto. Nós somos suplicantes do olhar do outro, do afeto do outro. Quem dá conta de viver sozinho? Então, nós temos que, para mim, o cooperativismo também tem essa dimensão de nos recolocar numa perspectiva mais comunitária da vida, mais societária. O grande filósofo grego, Aristóteles, 300 anos antes de Cristo também, já que é exatamente interlocutor do filósofo chinês, né, dizia: um homem fora da comunidade ou é um deus ou é um monstro. Ele que dizia que o homem é um animal político, político nesse sentido da convivência social, que a palavra política vem de polis. Polis quer dizer cidade, né? Quer dizer que nós vivemos sempre em espaços comunitários, em espaços coletivos. Daí essa minha alegria. Veja o cooperativismo nessas duas dimensões. Agora eu quero fazer, antes de terminar, uma reflexão com vocês. Uma reflexão mais política. Quero colocar aqui uma leitura que eu estou vendo da realidade brasileira, com muito respeito
as pessoas aqui presentes que têm uma leitura diferente. Vamos conversar, vamos dialogar. Eu estou aberto a ouvir também avaliações diferentes, mas eu quero compartilhar com vocês um sentimento meu. Eu tenho viajado muito pelo Brasil. Viajo e fico 3, 4 dias, como já fiquei aqui em Santa Catarina, visitando os assentamentos, acampamentos, os espaços da agricultura familiar, cidades menores, encontrando com as lideranças locais, regionais, com os movimentos sociais. Tem sido experiências muito gratificantes para mim, muito fortes, né? Aí a gente percebe, primeiro, o tamanho do Brasil, que já foi mencionado aqui. Um país continental, um país com recursos naturais de toda a ordem, recursos hídricos, condições climáticas favoráveis à produção agrícola no ano inteiro. Um país que tem uma gente boa, a brava gente brasileira, povo que trabalha, batalha, na sua grande maioria. E, ao mesmo tempo, a gente vê também coisas muito boas que aconteceram no Brasil nos últimos anos. A gente vai lá no sertão do Ceará, eu fui no sertão central do Ceará, fui no alto sertão de Sergipe, é também a realidade da minha região norte de Minas, lá no Vale do Jequitinhonha, que, como eu disse para vocês, tem características climáticas parecidas com o nosso Nordeste. São 5 anos de seca, 5 anos de pouquíssima chuva. Outra inveja que eu tive aqui também. Hoje, que mandar um pouquinho dessa chuva lá para o Norte, lá para o Nordeste. 5 anos. Nós não temos os retirantes da seca. Nós lembramos, eu lembro, muitos aqui se lembram, não faz tanto tempo assim não, coisa de 13, 14 anos atrás, seca no Nordeste, na minha região, no norte de Minas, as consequências eram previsíveis. Multidões nas ruas, nas estradas, clamando por um prato de comida, comendo lagartixa, como eu vi uma vez na televisão, tinham que sair das suas terras, das suas comunidades, por falta de água, por falta de comida, tangidos como se fossem bichos. Inspirou, inclusive, muitas coisas bonitas da literatura brasileira, sofridas, mas bonitas, né? As Vidas Secas, do Graciliano Ramos, As Vidas Severinas, As Mortes e Vidas Severinas, do poeta pernambucano João Cabral de Melo Neto. Tudo isso refletia aquela tragédia. Pois está lá, 5 anos, o povo está lá. Não está de graça, não. Tá, porque foi criado o Bolsa Família. Porque 1.200.000 cisternas foram feitas para garantir água, porque tem o PRONAF, porque tem o PAA, o Programa de Aquisição de Alimentos da Agricultura Familiar, porque tem o Programa Luz para Todos. A gente viaja por essa grande e querida pátria brasileira, por todos os cantos, a luz acesa. Eu venho de um tempo lá no norte de Minas que era muita escuridão. Eu morei na roça com lamparina, com lampião, tomando banho de bacia. Então você vê o que é a importância desse programa Luz para Todos. O Minha Casa Minha Vida já entregou 2.500.000 casas e tem processo de construção para ser entregue mais 1.500.000. E como eu disse, nós estamos agora entrando no Minha Casa Minha Vida Rural. Todo canto que a gente vai no Brasil, cidades com mais de 50, 60 mil habitantes, tem um IFET, o Instituto Federal de Educação Tecnológica. E as extensões universitárias, e as novas universidades que foram criadas, e 1.500.000 jovens pobres, filhas e filhos de trabalhadores que tiveram acesso à universidade. Então, coisas importantes que aconteceram. Aí a gente liga a televisão, ou o rádio, ou compra esses jornais, especialmente esses grandes jornais do Rio, São Paulo, as revistas, dá a impressão que o Brasil está acabando. Eles estão passando a ideia de que o Brasil tem processo de liquidação. Quem dá mais, leva. O país chegou no fim da linha. Nós estamos descendo ladeira abaixo. Estão colocando, inclusive, um sentimento ruim no povo brasileiro, voltando aquele complexo de vira-latas de que falava o escritor Nelson Rodrigues. Voltando um sentimento de impotência, como se nós fôssemos um agente de segunda categoria,
como se o Brasil estivesse condenado ao fracasso. É claro que nós estamos vivendo um momento de dificuldades. Hoje estamos, sim, de ajustes, de acertos econômicos. Tem dificuldades, pode ter posições diferentes para como enfrentar essa crise, mas a primeira condição que eu acho, gente, para a gente enfrentar uma situação difícil, adversa, de desafios, seja no plano pessoal, seja no plano familiar, seja no plano de comunidades menores, locais, regionais, seja no plano de uma grande comunidade nacional, como é o Brasil, a primeira condição para enfrentar uma crise é que a gente tenha capacidade, coragem de enfrentá-la. E para ter coragem de enfrentar, tem que ter consciência do que nós já conquistamos, do que nós já fizemos. Se nós perdemos a memória do que nós conquistamos, do que nós avançamos, com dificuldades, mas está aí o PRONAF, estamos aqui celebrando os avanços do cooperativismo. Se nós perdemos essa memória, nós perdemos a capacidade de compreender o presente e planejar, projetar e construir o futuro. Então, está me deixando muito angustiado essa questão. Porque, olha, o Brasil é um país muito grande, nós somos 200 milhões de habitantes. Nós somos a sétima economia do mundo, com todas as dificuldades. E aqui eu quero compartilhar com vocês um outro sentimento. Quando eu vejo os meios de comunicação fazendo o que eles estão fazendo, eu estou me convencendo, cada dia mais, não é oposição ao governo da presidenta Dilma. Não é oposição ao ex-presidente Lula. É uma oposição ao Brasil. Tem setores poderosos, internos e externos. E os internos estão a serviço dos externos, muito empenhados em que o Brasil não se viabilize como um grande projeto de nação que nós queremos e merecemos. O Brasil se afirmar como um grande projeto de nação quebra o equilíbrio do mundo. Sejamos claros aqui, em nome do compromisso com as gerações futuras, não interessa aos Estados Unidos que o Brasil se afirme aqui na América do Sul como sendo um grande projeto de país. Não interessa a eles. Nós temos no Brasil uma parcela da nossa elite, que é uma parcela colonizada e colonizadora. Vem do passado isso, gente. Para justificar a escravidão, eles tiveram que passar a ideia que os negros eram inferiores. Mas nós descendemos dos negros, dos afros. Nós somos todos, de alguma forma, afrodescendentes. Para fazer violência contra os índios, tinha que justificar que os índios eram inferiores, primitivos, como nós descendemos deles também. Diziam até que os portugueses eram os piores da Europa. Para nos passar a ideia de que nós não somos um povo capaz, somos. Então nós temos que recuperar essa dimensão da nossa autoestima. E quero também refletir com vocês o seguinte. Pessoas do Partido dos Trabalhadores e pessoas de partidos aliados cometeram erros, erros graves, estão sendo processados, vão ser julgados por isso. Cometemos erros nessa caminhada da vida. Agora, outra suspeita que eu tenho que eu quero compartilhar com vocês. A briga deles conosco não é pelos nossos erros, não. É pelos nossos acertos. Foi dito aqui muito bem, é uma disputa pelos recursos públicos. O que eles querem, o que a direita quer, o que as forças conservadoras querem, é acabar com os programas sociais. O olho são os bilhões do PRONAF, Bolsa Família. Quando o relator do orçamento mira o Bolsa Família e insiste em retirar 10 bilhões do Bolsa Família, não é de graça não, gente. O Bolsa Família virou programa símbolo do conjunto de políticas sociais do Brasil. O Bolsa Família não existe por si só, não. Do lado dele estão as políticas de segurança alimentar, estão as políticas de apoio à agricultura familiar, estão as políticas públicas da assistência social. Atingir o Bolsa Família é quebrar a rede de proteção social no Brasil, é quebrar as políticas sociais voltadas para os mais pobres. Historicamente, o dinheiro do Brasil foi sempre deles, dos mais ricos. Sempre. Aqui a corrupção, nem tinha corrupção não, era uma corrupção só. O Estado brasileiro privatizado. É só nós lembrarmos do tempo do coronelismo, o voto de cabresto, o mandonismo. Então o Estado era propriedade deles.
com todas as dificuldades, estão longe aí do ideal, viu, gente? Longe do ideal. Mas com todas as dificuldades, a gente avançou. E tem um dinheirinho hoje aí que vai para os pobres. É o Bolsa Família, é o benefício de prestação continuada, o BPC, que garante um salário mínimo para as pessoas idosas com mais de 65 anos e, com as pessoas com, e para as pessoas com deficiência incapacitadas para o trabalho. São os recursos do Minha Casa Minha Vida, do PRONAF, do PAA. São esses recursos que estão em disputa. Então, eu quero, na minha leitura hoje, eu quero compartilhar com vocês, a briga não é pelos erros que nós eventualmente tenhamos cometido, não. A briga é pelo interromper as políticas de avanços e conquistas sociais que nós tivemos no Brasil nos últimos anos. Então, eu queria compartilhar esse sentimento assim, com vocês, porque eu não abro mão de acreditar no futuro do Brasil. Nós estamos aqui, eu estou aqui inclusive conversando com vocês em nome dos meus netos, eu hoje sou avô de neto, e quando a gente olha para os netos da gente, a gente tem uma força grande, sente uma força grande para continuar trabalhando por um Brasil melhor, um Brasil com mais justiça. Então eu sinto que está tendo uma disputa. Nós queremos avançar. Nós queremos ir além. Tem muita coisa para fazer. Tornar prático, tornar realidade o princípio constitucional da função social da propriedade das riquezas. O princípio da função social da terra. Avançar com a reforma agrária, avançar com a reforma urbana, fazer a reforma tributária para que os ricos paguem mais impostos no Brasil. É isso que nós queremos, continuar avançando. E essas forças querem voltar atrás, vocês não tenham dúvida. É essa disputa que está posta no Brasil hoje. Se queremos continuar avançando na perspectiva de uma pátria que assegure efetivamente a todos, a todas brasileiras e a todos os brasileiros, desde o início, desde o ventre materno, uma pátria que assegure rigorosamente a todas as nossas crianças os mesmos direitos e as mesmas oportunidades. É em busca disso que nós estamos aqui. É por conta disso que nós estamos com o pé na estrada. É com essa convicção de que nós precisamos tornar o Brasil cada vez um país mais justo e que nós temos ainda muita estrada pela frente até alcançarmos esse grande objetivo. Mas nós estamos a caminho. Eu estou convencido que nós não devemos retroceder. Retroceder vai ser muito ruim, especialmente para os mais pobres e para as gerações futuras. Isso eu queria compartilhar com vocês. Agradeço de coração a atenção com que fui ouvido. Aqueles que não concordaram, eu estou aberto para manter o diálogo, conversar, mas não tem outra coisa que me motive o coração na minha vida hoje que não seja pensar os caminhos e as possibilidades do povo brasileiro e em que país os meus netos e depois os netos dos meus netos, as gerações futuras, vão viver. Muito obrigado.